É, galera, então é isso aí. Vocês viram, né? A gente pegou várias cenas já aqui, desde que chegamos nesse ponto, que era pra ser provisório, mas já virou definitivo, né? Agora da tarde. E galera, quem lembra que quando eu avisei, depois da cena lá do Manfredini Azul, do Assombrado, era 11h30. Se liga. 2h41, rapaziada. 3 horas já esperando eles, sem almoçar, no sol. Quem assistiu o primeiro episódio vai lembrar que eu ainda falei que tô doente, né? Mas até brinquei, né? É só chegar no vlog, e a voz até melhorou, a gripe passou. Mas é isso aí, galera. Isso tudo faz parte pra gente pegar as melhores cenas pra vocês. Então só deixem um like aí, tamo junto. Mas é isso aí, galera. Não desistimos não, viu? Não desistimos. Vamos esperar ele, nem que a gente... Galera, nem almoço no dia de hoje. É, vamos pegar esses dois aí, que galera, são dois a Manfredini top demais. Eles têm que passar, não é possível. Mas é isso aí. Essa foi a verdadeira história dessa nossa minissérie da Safra da Batata, né? Perseguindo, tentando, né, achar os Manfredini. Tamo junto, rapaziada. Itabaiana. Aí os picudinhos, os cargueiros mais qualificados do Sergipe está em Itabaiana, então. Traseira alongada até umas horas. Hein? Será que aquele povo bota pressão? Vai vendo. Segura, galera de Itabaiana. Ategão no estilo sergipano, lá vem a 113, olha lá, rapaziada. Você tá doido. Dá pra reconhecer um... Dá pra reconhecer um estilão sergipano de longe, né, galera? Stepzão atrás, a Santos. Anapoli, nona região do Goiás. Túlio! Aí tava mafioso, hein, rapaziada? Ainda passou pisando aqui, deu pra escutar o ronco? Espero que sim. Você tá doido? Todo pretão na roda preta. Ficou louco, hein, galera? Diferenciado. Vídeo locador em Cyber. Ação Games. Segura, Devan. E o povo da Safra, rapaziada. Vamos atrás, você tá doido. Olha lá, que cena, lambaria aquele bobzão atrás. Que cena, rapaziada. Galera que representa o estado do Paraná, estado do Mato Grosso, o estado de São Paulo e também. É a galera puxando batata, penicilina e pelo Brasil, hein, migão. É a galera que estaciona de ré no box do Ceasa e fala, pode descer. É o povo da Cobradiza, rapaziada. Olha essa cena dos dois bobs. Ah, você tá doido, rapaziada. Ah, eu disse uma cena, meu povo. Quando você vê um truquinho com a traseira ribada e a lameira de 1 metro do chão, liga não, é só um Guarapô voando, passando por aí. É um Guarapavano passando por aí. Rapaziada, olha que cena deles passando. Caraca, aí vai ver, rapaziada. Olha os dois. Um abraço, meu Marcinho também, né? Marcinho da Valor. Ele não tem orelha, tem orelhão, vai vendo. Diz que o Marcinho, quando nasceu, a mãe dele falou assim: oh, meu Deus, não sei se meu filho vai andar ou voar. Olha o tamanho das orelhas. Tu, tu, tu. Caiu outra ligação de novo. É o Marcinho, o homem das orelhinhas pequenas. Aí,
a lambaria aí se joga, meu amigo. Lá vem o Bobzão Branco, se liga, rapaziada. Que cena, rapaziada. O Bobzão Branco tem escape também, hein. Vamos ver se a gente pega os dois aqui na balança, rapaziada. Que o Capa 10 quer 35 mil na conta dele por mês. Falou, amigão? Falou? A média aqui quem faz é nós. Nós pisa dentro da bomba, nós não tem preguiça. Tudo, chama, rapaziada. É o povo da balança. Você não falou aqui. Vou deixar no sigilo, rapaziada. Que momento, que cena. Vamos tentar pegar o ronco deles. Sério, que cena, rapaziada. Olha isso, os dois bem juntos. Carregador da cebola e a Maria chorando que balança o carro, rapaziada. É isso aí, um abraço à turma do Nelson do Marabá aí. Alô Sorriso, alô Beto, um abraço meu Daniel, motoboy, Netinho, Cheiro, um abraço meu Índio, um abraço meu Maurício. O negócio aqui é Ceasa, amigão. Só pra quem tem sangue no olho. Faz parte da vida, amigão. Segundo estado do Paraná. Aí a galera sente saudade do Gilbertão de Pilar do Sul, hein? Hora dessa tá ali, aplaudindo e batendo palmas pra nós, então. Batendo palmas pra nós. Falou, Luz, só abraço esse povo aí. Tudo de bom. Chama, rapaziada, que cena, meu povo. Você tá doido, que emoção. Ô, oh, só um trem desse pra animar a gente sem almoço, né? Tamo caindo de fome, mas aí quando você pega uma cena dessa, você tá doido, rapaziada. E o ronco dos caras, meu povo? Ah, você tá doido, rapaziada. Chique demais. Tamo junto, Lambari, montado do Bobzão Branco. Representante de bonita forma também, um salve pra ele. Confesso que eu não conheço, mas ó, que caminhão louco. Tamo junto, rapaziada, Deus abençoe. Baita chegada no São Paulo. Massa, meu povo. E a balança. Massa, massa, massa mesmo. Tamo juntos. Que cena, rapaziada. Vamos voltar lá pro nosso ponte. Galera da batata, é da safra da batata. Esse aí tava de cebola, mas é o povo da safra da batata. Chama. E é isso aí, galera. Ô, oh, sério, depois dessa cena, top demais. Meu povo, ó, vai passar o vento do outro lado. Ó lá, deixa eu dar um zoom pra vocês verem. Vai vendo, da Agrocomercial, na hora que eu peguei pra gravar, ó. Ah, vou perseguir ele um pouquinho? Vou perseguir ele um pouco, rapaziada, que é o povo da safra. Eu ia só falar daquele Atego, mas já apareceu no canal. Era do antigo Atego do Garoto GDV, rapaziada, vocês lembram? Ele apareceu lá durante a série As Férias de um Fogueiro, essa última. Mas vamos lá, perseguir o VM da Agrocomercial. Já estamos aqui, vamos fazer a cena, rapaziada. Você tá doido. Não vai ser tão longa quanto a do Lambari, mas é pra vocês verem. É a galera que não perde um flash, Miguel. Aí, galera, chegamos nele. Pega a carradinha de batata, moleque. Essa é de batata, hein? É batateiro. Ó. Aí o CDzão aí, bem rodado aí pra toda a galera da GBS. Galera do Banco Cerrado. Que caminhão, rapaziada? Você tá doido. E o nosso amigo Mosquito tá aí. Galera da Lucelmar, hein? Pensa no cara 100%. Só não pode se misturar com a galera dos Boca Preta, hein?
Se não sobra pra ti, cara. Aí quando o Tonico posta foto no fogão ali, aí escreve assim, tudo de bom, é nada, bigão. Pensa no povo bruto. Nossa, rapaziada, ele passando na balança, carregando a batata. Que momento, meu povo. Você tá doido, olha isso. Que cena, isso aqui é a safra da batata, mostrando todos os procedimentos pra vocês. Olha isso, rapaziada. E um VM azul, meu povo, difícil de ver, hein. Ó o Lucas, o alemão. Galera em Pouso Redondo, então, hein. E é isso aí, galera. Então a gente parou aqui, ó, naquele nosso bom e velho point da balança, pra pegar ele saindo. Ó lá, ele passando. Você não falou que o Lambari e aquele Bob Branco não passaram por aí. Por que será? Quem se arrisca a dizer o porquê? Caraca, hein, rapaziada. Ô, aquela cena ficou louca, viu? Sério. Aquela cena ali, ó. Só pra quem tá ligado. Ele vai sair, se liga. Olha lá. Feliz dois pinhos, é nóis aí de novo. É o CD Tapetão Beats. DJ Wagner, o próprio original. Aí o próprio original tá por aqui. Se apareceu até Costelete. É mais um CDzão dedicado aí, galera dos horários, migão. Povo da abertura, galera de Anápolis, né? Um abraço a Ananias aí, nosso amigo Marrone. Vai vendo. Aí sim, rapaziada, um salve lá pros motoros, que passaram buzinando agora também. Massa, tamo junto. Rapaziada, top, isso aqui é a safra da batata, pra quem tava com saudade dos batateiros aqui na série da safra da batata. Tá aí, galera. Eu falo, pô, de tarde é que os homens movimentam mesmo. Vem top, robôzão tá aí de prova. Galera, massa, e seguimos sem almoço, apesar de já serem, deixa eu ver aqui, 4 horas, rapaziada, 3h55, dá pra ver aí? Não sei se dá pra ver. 3h55, aí. E nada de almoço. Ai, você tá doido. Mas é isso aí, rapaziada. Tá valendo a pena, porque hoje o dia tá insano. Bora que bora. O cara que fica ali só no Indaial, hein? Trabalhando na frente do seu caminhão. Branco socado e apavorando com a galera ali do GPS. Galera do banco socado, então. Um abraço, Marcelo aí. O capa 10 da galera, hein? É o Marcelo. É, galera, eu ia falar que a gente ia voltar lá no point, mas do nada a gente viu esse Bob a 113, olha lá o Bob. Galera que movimenta os FH 440 ali da Transcooler. Rossi é o que vai no Lameirão. E é isso aí, galera. Ó, 113 saindo ficou massa, hein? Mas, rapaziada, outra coisa que eu queria lembrar pra vocês, além de ter pego a cena aqui do Bob e da 113, é que, meu povo, os Monfredines ainda não passaram, rapaziada. Sim, quem tá acompanhando a série inteira, e é por isso que eu falo que vocês têm que acompanhar tudo, rapaziada, vai lembrar que desde o primeiro episódio, perseguindo aquela pezinha da Monfredine, a gente tá no aguardo das Scanias da Monfredine, rapaziada. Que era né, pra eles terem passado ali perto de meio-dia, por aí. E agora já são 4 horas da tarde. A gente nem almoçou, galera, pra esperar eles virem e tudo. E eles não passaram até agora. Mas não vamos desistir. Eu ainda quero muito que eles venham pra pegar a cena. São dois tops demais. E é Terry Monfredini. Então é isso aí, galera. Não preciso nem avisar de novo, né, galera, da minha voz e tudo, que eu tô gripado no dia de hoje. Mas não podia deixar de pegar a cena pra vocês. Então é isso aí, tamo junto. Agora sim, vamos voltar lá pro point. Que, rapaziada, não deu pra pegar a cena do Bob da 113, que ficou massa, hein. Vamos só passar ali, que eu sei que o Bob tá saindo. E aí, partiu lá pro point, tamo junto. A gente tinha parado aqui nesse ponto pra pegar cenas diferentes, porque infelizmente, galera,
Ah, vou ser bem sério pra vocês. Tem gente lá no nosso ponto, galera. Quando a gente voltou, tinha uma família lá brincando com os filhos. Aí não tem como, né, galera? Não dá pra gente pedir pra eles saírem, que eles estão lá no ponto. Olha lá. Mas também, galera, não dá pra gente ficar, né? Porque vai atrapalhar os vídeos. Olha lá, eles estão lá no ponto. Mas é isso aí, galera. Então vamos atrás de uma escaninha que passou. A gente tá indo atrás por isso. A gente primeiro tinha ido só parar ali no point, mas ela acabou de passar. Então vamos lá, bora que bora. E é isso aí, galera. Já chegamos aqui nele, enquanto vai passar um batateiro do outro lado. Olha lá, ó. Aí, da aranda. E aqui tá ele, essa Scania aí, meu povo. Doido, viu? Se liga no ronco, rapaziada. Pensa no ronco bonito. Que melodia, meu povo! Que melodia! Você tá doido? Vamos deixar ele passar! Oh! Tinha pega, rapaziada! Também muito carro ali! Mas, galera, que melodia! Você tá maluco! Esse ronco estralador é massa, rapaziada! E arrepiar! Sério, que ronco, que cena! Olá, você tá doido! Esse é o Rayone Exclusividade, o top do Piauí! Massa, rapaziada, então é isso aí. Vai com Deus, meu chegado. Top, meu povo, top. É isso aí. Nossa, olha, passou um Scania da Panasse, Parase, alguma coisa assim. Vamos chegar nele ali e eu mostro pra vocês. Rapaziada, massa, viu? Que ronco lindo, caraca. Ele ainda trocou de marcha ali só pra vocês ouvirem. Ficou massa, viu? Você tá doido. Galera, a gente ia lá na Scania. Só que e se a gente ficar nesse ponto aqui, ó lá, deixa eu só dar um zoom na Scania só pra vocês verem, é da Panasse. Se a gente ficar nesse ponto aqui, talvez a gente não pegue nada do outro lado, mas essa placa aqui, rapaziada. Ah, complicado, viu? É bem complicado. Galera, vamos parar, pensar aqui no ponto e eu volto pra falar com vocês, beleza? Aguenta aí rapidão. Galera, então é isso aí. Meu povo, não deu certo aquele point lá, que a gente chegou a pensar, pelo simples motivo de que, rapaziada, a gente não pega nada do outro lado. E também não era com um ângulo legal. A gente andou bem pouquinho a mais, bem pouco mesmo. Chegamos aqui. Só que, rapaziada, já tá vindo a muriçoquinha. Olha lá, tô até com o capacete na mão. Deixa eu colocar. Ixi, no chão não dá, tá muito sujo. Mas olha lá, olha o ouvindo ali. Você tá doido, rapaziada. Aí. No estilão Napolino. Rodando a preta, chama. Rapaziada, a gente veio bem pouquinho mais pra cá. E chegamos nesse point. Aqui, rapaziada, se liga aí. Ó. Ah, mas é massa, você tá doido, robôzão aqui parado. Eu não sei nem dizer o que é isso aqui, o que era pra ser. Mas tem essa entrada, que acabou ficando legal. Aí, ó, bem aqui, a gente pega com esse ângulo no KM113, beleza? Bora, sem mais enrolações, vamos pegar a cena. Vamos ver qual que vai ser o primeiro a passar aqui nesse ponte. Tamo junto, rapaziada.